Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês trolando minha amiga, porque eu baixei meu WhatsApp agorinha. Desculpa, gente, esse barulho. Aqui. Oi, ela, quem é? Mariânia. Mariânia? A, X, A. Quantos anos você tem? Eu tenho 11. Eu tenho 16. Foto de minha irmã, foto linda. Essa é a foto de perfil dela, da minha amiga. Então esse foi o vídeo e tchau.